Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre nova conta digital Pride Bank, chegando aí com muitas informações da conta digital. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Kênio Borba, eu sou de Minas Gerais e hoje eu vim até aqui falar para vocês sobre o canal Cartão de Crédito Alta Renda. Através das dicas do querido amigo Leandro Vieira, eu pude conquistar diversos cartões, dentre eles estes que estão hoje na lista dos melhores cartões do Brasil. Sigam o canal, sigam as dicas do Leandro, que vocês terão bons resultados. Um forte abraço, fiquem com Deus. Primeiro banco digital focado no público LGBTI+, chega ao mercado hoje. Vamos à nota sobre essa nova conta digital que vem aí com muitas informações e também novidades na conta digital Pride Bank. Pride Bank é a primeira iniciativa do mundo a focar seus serviços financeiros na comunidade de lésbicas, gays, bissexuais, transexuais, transgênero e intersexos. Quase 20 milhões de brasileiros fazem parte da comunidade LGBTI+, sigla para designar lésbicas, gays, bissexuais, transexuais, transgênero ou intersexos. Ou seja, pelo menos 10% da população, com o potencial de consumo estimado de 134 bilhões de dólares em 2015, cifra que numa conta simples alcançaria 722 bilhões pelo câmbio de hoje. É esse o principal público do Pride Bank, que abre suas portas digitais a partir de 17 de agosto de 2020 para a abertura de contas de pessoas físicas e jurídicas. Com as operações iniciadas oficialmente em 13 de novembro do ano passado, apenas para clientes convidados, a exemplo do que o Nubank já fez no passado, o Pride sairá da fase beta para oferecer uma cesta de serviços que inclui conta digital, emissão de boletos, cartão de crédito pré-pago e serviços de recarga. O potencial do banco é grande, pelo menos 5% desse público dá para alcançar, afirma Márcio Orlandi Júnior, presidente do Pride Bank, que prefere não falar em metas, mas a declaração dá uma pista de ambição de 5% dos brasileiros LGBTI+. São 1 milhão de pessoas. Atualmente, o Banco Digital conta com 9 mil clientes no limite estabelecido pela empresa para a operação na fase experimental. Além do negócio em si, a proposta é reverter parte dos ganhos a causas sociais e iniciativas LGBTI+. A receita vem do pacote de serviços com valores que vão de R$ 9,99 a R$ 39,99 nas contas de pessoa física e R$ 29,99 a R$ 149,99 para pessoas jurídicas. O banco nasceu de uma primeira vontade de dois dos nossos sócios de gerar dinheiro para causas sociais, conta Orlando Júnior, que também é militante da causa LGBTI+. E tem passagem por empresas como Natura, Accenture e Rio Games. O cartão de crédito oferecido pelo banco opera sob a bandeira Mastercard e é pré-pago, o que permite que pessoas que estejam com nome com restrição no CPF consigam abrir a conta digital e ter acesso ao cartão. Para a comunidade LGBTI+, o grande diferencial é a possibilidade de ter um nome social registrado no cartão, o que evita constrangimentos para transexuais ou travestis, que não têm a chamada passibilidade, por exemplo. Quando se fala em passibilidade, é o quanto a pessoa já passou pelo processo de transição e o quanto ela se parece com o gênero que escolheu, explica Márcio. Bem, tá aí para vocês a novidade da conta digital Pride Bank, que terá cesta de serviço na conta pessoa física, cesta de serviço na conta PJ, terá a emissão de um cartão de crédito pré-pago, como de outras contas digitais que hoje já existem, contas digitais com a modalidade cartão pré-pago, então onde você, mesmo negativado, né, mesmo com o nome com restrição, nome sujo na praça, você consegue abrir uma conta no Pride Bank, uma porque eles não fazem consultas de crédito, porque a conta não trabalha com crédito
ainda. Eles também terão maquininha de cartão logo mais. Então, o projeto aí é ter maquininha de cartão para PJ também. E também plano de saúde a longo prazo também, junto à conta digital Pride Bank. Então está aí lançado a nova conta digital, uma conta digital que aprova negativados no SPC também e que terá aí a modalidade cartão de crédito pela bandeira Mastercard Internacional, tá certo? Eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. Valdevino Matias, um grande abraço, meu amigo. Carlos USA, Estados Unidos, um grande abraço. Diego Graf Carvalho, um grande abraço, meu amigo. Leonardo Beviana, um grande abraço, meu irmão. Juliano José Maria, um grande abraço, meu rei. Peixinho Rico, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.